Para de fazer barulho no meu quarto. Ai, gato. Que vocês entram, vocês sabem como vai sair.
Alô? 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 Alô, tô te ligando de um orelhão, fala saúde, passa confusão. E esse jeitinho de leitura,
Alô? Alô? Tá ouvindo? Agora eu tô ouvindo, caralho. Aê, caralho. Dale, dale. Cadê? Como? Acho que a gente vai aqui. É, Battle Royale e só bota solo, é, dupla, sei lá como que é. Ó, mas é a segunda, hein? Minha segunda do dia, hein? Eu não sei jogar isso mais, não. Passei fome pra galera, eu tava com as armas topzera, velho. Mas morri pro cara ainda. Mó vesgo pra mirar nisso. Duplas. Carai, pera aí. Tá me ouvindo na moral? Tô ouvindo, pô, de boa. O meu som tá batendo e tá voltando aqui. Ué, mas o meu tá normal, tô te escutando normal. Uma vez só ainda. Alô? De boa. Ah, o meu tá entrando no seu e saindo no meu. Tá, tem alguma coisa bugada então. Será que era no meu, alguma coisa aqui, mas. Tá normal. Deixa eu ver áudio. Mixagem home theater. Tá normal. Microfone aberto. Opa. Verdão. Me carrega aí, hein? Verifiquem armas e equipamento. Me carrega aí. Negócio de rodeio bate palma com a mão. Olha, velho. Caralho, o som tá muito alto. Caraca, velho. Morre, arrombado. Óbvio, tu não pode falar esse tipo de coisa, não. Foi mal, foi mal, foi mal. Ah, não é que eu ia matar outro cara. Ô, o som tá voltando. Marca aí onde você quer que a gente caia. Cai aqui, ó. Bora então? Pula. Ah, deu marca no mapa aí, ó. Aham, tô indo já. Aí, cara, corta o paraquedas. Eu acho que isso aqui vai ser treta, hein, velho. Ó, tem gente aqui já, hein. Eu caí exatamente onde você colocou o bagulho lá. Ih, tem gente em cima aqui de mim já, velho. Então, é pra cair lá mesmo, porque a gente pega essa missão de lá. Ai, ai, eita, que. Ai, ai. Oh, na filha da puta. Que susto. Vou pegar aí. Aí eu que peguei. Foi mal. Tem arma aqui em cima aqui, ó. Mano, tá dando pra jogar de boa, velho. Tá rodando. Rodando filézinho mesmo? Filé, filézinho. Só tô voltando a me acostumar. Oh, aí eu tô. É porque é muito diferente esse jogo de tiro aqui pro outro. Ô, oh, gente, tem alguém caçando você, cara. Pô, merda, daqui então. Caralho, que a mira. Sei lá pro outro contrato.
Eu tomei um susto quando você desceu, velho. Pega esse negócio aqui, ó, silêncio mortal, ó. Calma que eu tô subindo outra casa aqui. Caraca, SK. Vai ser essa mesmo, velho. Tô sem blindagem. Nossa, que delícia. Você quer a blindagem, cara? Acho que dá pra dropar. Peraí que eu tô chegando aí. Nossa, tem blindagem. Pegar outro contrato amarelinho no mapa, mano. Não. Ah, você tá aí dentro da parada? Ah, te achei. Opa. Parece que não tem ninguém aqui, não. Não. Que delícia. E vamos pra onde agora? Deixa eu ver onde fechou. Ai. Ah, você tá aqui. Uma blindagem aqui, né? Porque... Aí eu tô com. E eu que peguei, velho? Eu tô com 8. Eu tô com 8 também, eu peguei, achei uma bolsa. Aí marca loja pra gente ir lá comprar revive. Loja, deixa eu ver aqui. É. Tô dando. Tem um aqui, ó. Vou ver aqui, ó, pra ninguém te matar. Tá muito longe? Tá não, é mais próximo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Você saiu já? Você deu a volta, Zé? Não, ué. Tô aqui fora já. Deu sim. Tô aqui não, tinha uma porta do que lado de lá. Negócio que era só pular o muro. Eu tô com... Ah, nós dois tá com você. É longe. Eu vim pegar uma paradinha aqui. Pronto. Vai, cadê o... Ah, tá aqui na frente. Desmarquei sem querer. Oh, tem gente aqui perto, ó. Cara, que mira horrível, velho. Eu já não enxergo direito. Caralho, velho, tá muito silêncio aqui, mano. Tem que comprar avantes e um revival. A gente sabe onde que eles estão. Ah, mano, você marcou mais longe, não? Não, pô, olha no mapa aí pra você ver. Ah, não, tinha uns mais atrás ali que eu não vi, não. Oh, meu Deus. Tá. Eu, pô, tô ouvindo barulho de... Tem um carro aqui, carro aqui, que... Morri, velho. Você consegue matar ele? Eu tirei muita vida dele. Eu tirei muita vida dele. O cara veio de surpresa, velho. Acho que ele tá, né? Acho que ele correu. Vem pro canto, não tinha que viver. Levanta na ativa, hein? Eu matei um aqui. Matei aqui, ó. Pega os loot dele aqui, ó. Qualquer coisa. Passa o. Isso, passa a blindagem primeiro e depois você procura ele. Passei. Tô com um vant, quer que eu solto? Solta aí, problema. Talvez ele tá perto aqui. Caraca.
Comprou um negócio de ressuscitar, Marcos. Não precisa esperar por mim. Qualquer coisa você. Eita, eita, eita. Tá onde, filho da mãe? Tá com um passo silencioso. Ô, vou meter o pé aqui que tá muito aberto, velho. Marca um lugar aí pra nós ir. Aí tem gente. Você viu onde ele tá? Não, velho. Ele tá lá atrás do avião, ó. Na parte de cá, ó. Ah, tá, bota fé, bota fé. Eu marquei no mapa. Cadê esse viado, velho? Só tem ele, o parceiro dele eu matei. Terminou a cobertura pra mim ali. Olha lá, tem alguém que tá com carro lá, passou. Aí você tem muita blindagem ainda? Ai, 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 atiraram em mim. Jorge. Tá vendo ele? Marca no mapa qualquer coisa. O cara passou do carro aqui, ó, perto da gente. Aqui, ó, tá dando a volta aqui, ó. Atrás de você, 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 atrás de você. Ah, mano, vai tomar no esses caras de carro, Cadê ele? Uai! Caraca, ele se escondeu, velho! Que viado! se liga não, hein? Caraca! Você conseguiu. Você tá no gulag também? Eu tô no gulag já. Ô, velho, eu sempre perco aqui, mano. Eu fico bolado. Caralho, o cara me fuzilou. Caralho, eu ganhei! Eu ganhei! Você ganhou? Ganhei a primeira vez, velho. Que felicidade. Boa, mano. Boa. Só cuidado onde você vai cair se você não morrer. Você consegue me ressuscitar se você fizer 4 mil. 4 mil. Ah, mas você perdeu no gol lá? Eu perdi. Ah, eu acho que é meio difícil eu conseguir. Sem grana nenhuma também. Não, dá pra você conseguir. Pega essa coroa aí. É só você pegar essa coroa. Aí no mapa, tá vendo? Ah, tá, tô vendo. Tá em cima, Pega essa será? coroa e foge, mano. Tá, pô, tá em cima? Tá em cima, velho. Como eu vou subir? Eu escutei passos, mano. Eu escutei passos aí do seu lado. Aí, agora foge, tá? Ah, se eu conseguir fugir, eu ganho recompensa? Ah, mano. Ah, velho, vai tomar no zóio, mano. Qual a graça disso, velho? Os caras ficam de carrinho, velho. Ah, velho. Vai clicar em jogar de novo? Vou jogar de novo. Tá. Ah, mano. Os caras só matam a gente de carro, velho. Que arrombado. Ah, tá, bota fé, bota fé. Eu marquei no mapa. Cadê esse viado, velho? Só tem ele, o parceiro dele eu machuco. Cara, nós é muito ruim, mano.
volta aqui. Atrás de você, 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 atrás de você. Ah, mano, eu não faço esses caras de carro. Pô, mano, mó sacanagem. Ele te matou de carrinho. Pô, mano, mó sacanagem. Quer ver? Eu vou te mandar o vídeo aí, Carly. Você coloca o minuto que eu te falar. Você vai ver como você morreu. Tá. Sacanagem, que triste. Tô coçando. O que você quer que eu fure pra você? Precisa não, mãe. Ah, é salgadinho? Aham. Mas não tem nada pra beber? Não sei não. Nossa, mentira, velho. Ué? Ah, você não foi incomodar? Ah, na hora que eu ia matar o cara. Ó, vamos ganhar agora essa bagaça. Barrel Orion, marca aí o lugar que você quer que a gente caia. Gula. Ah, ele na frente? Pulando. No aeroporto. Caralho, cara, você gosta de lugar movimentado, hein? Isso aí. Try hard. Cai lá embaixo, mas tá de boa.
Tem nada aqui em cima. Cara, tem uma arma aqui em cima. Vou descer, tá? Vou cair nesse buraco aqui. Descer, filho. Tô aqui embaixo já. Caralho. Caralho. Parece que não tem ninguém aqui embaixo, não. Você sabe que esses negócios amarelos que eu tô pegando é missão, né? Aham, tô ligado. Mais a gente pegar, tipo, mais arma forte a gente fica. E mais dinheiro. O próximo, se você quiser vir comigo. Bora, tô chegando aí. Arma boa aqui já. Na próxima missão ali, pega. Esses negócios de épico, comum, incomum e raro, tá ligado? Aham. Uhum. Eu tô... Ah, o dinheiro é compartilhado? É o próximo. Não, o que eu peguei é meu, o que você pegou é seu. Não, porque a gente tá com 2, 3 e 200 certinho. Opa. Só pegar ali, ó. Pega a cachorra. Tem gente aqui, tá perto. Vou pegar uma arma boa, tá ligado? Tem arma boa não, né? Não. Essa daqui tem. Pô, tô com medo que eu vi alguém por perto aqui, véio. Aqui tem ali em cima da casa lá. Pulou de paraquedas pro outro lado. Onde marca rápido mesmo? Pra cima. Ah, não, são pra no Xbox. Sei não. Caralho, que raiva. Ai, ai. Pô, mas eu usei seringa sem querer, velho. Vou apertar o bagulho achando que... Que merda. Olha, tem um cara que caiu de paraquedas aqui, Carlinhos. Que esse... Cara aí... Não consigo subir, não. Vem aqui. Cuidado aí, vou dando a volta. Ele tá aqui... Ele tá pro lado... Na nossa frente. Aqui. Eu vou ficar perto de você, que senão é foda a gente morrer longe. É em cima da casa lá, ó. Tinha dois. Um caiu em cima. Ó. Ah. Tá vendo onde eu marquei? Aham, uhum. Vou entrar aqui dentro aqui. Ai, carai. Fechou a porta, Zé. Foi mal, velho. Pô, foda que... Ah, tô com uma mirinha boa aqui até. Ai, vai, formiga, filha da... Pegar assim, uma missão. Vai subir aqui em cima. Você tá aqui em cima perto de mim? Ah, só aqui. Pro outro lado. Eu desci, tá? Tá. Pô, tu... Caralho. Tem um cara lá dentro lá, velho. Eu acertei tiro nenhum. Tem dois, eles entraram na... Caramba, de marca, que raiva. Tá, porra, que cara é esse? Tomou tiro? Tem um barulhão. Está aqui embaixo? Tô. Bicho, tem um monte de inimigo assim. Fudeu. Bora meter o pé ou...
Tá pra onde que eles estão? Não, mano. Pô, eu queria conseguir marcar esse cara. Onde. Ai, ai. Atiraram tá. Aqui, atiraram aqui, eu ouvi um barulho de tiro. Aí. Ok. Parada de onde agora? Eles entraram naquela casa com teto vermelho ali. Entraram dois lá. Tá aqui em cima ou desceu? Não, faz uns 2 minutinhos. Ah, nós dois. Não sei, mas acho que a gente meteu o pé, sei lá. Vai, marca um lugar aí pra nós ir. Fica esperto. Já desci, hein? Tá, tô indo. Bora. Pra quem tem aqui. Caraca, tá bonitão, hein, pelas por costas. Entrando aqui, eu vou olhar a cobertura. Ai, ai, tomar no zero. Nossa, que mentira, velho. O cara matou nós dois. Mano, esse cara tava onde? Tá visto. Ah, mano, o cara tava abriu a portinha ali, velho. Nas costas. Eu não vi aquela porta ali. Caralho, o cara matou nós. Ô, mano, a gente é muito ruim, velho. Vai tomar no zóio. Caralho, já que eu vi o cara, velho. Ah, já sou eu vou ganhar. Toma na cara, vou ganhar, vou pateta. Ganhar. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Ele tá pelo outro lado, Vitor, tá pelo outro lado. Eu tô vendo, tá agachadinho. Aí, ó, tá agachado. Aê, carai. Pog. Como que eu não consigo te assistir, velho, pra te dar calma. Ganhei. Me respeita, porra. Meu nome é Zé Pequeno. Boa. Você caiu onde? Mano, caiu onde a gente, perto de onde a gente tava, velho. Tô vendo você aqui. Nada de bom pra nós aqui, né? Nada. Tá longe um pouquinho. Esperado. Só arma ruim, velho. Você foda aqui, mano. Ah, tem uma caixa aqui. Eita, tem uma. Deixa eu testar isso. Tá chegando! Acho que merda é isso. Cadê você, cara? Ah, tô indo aí. Tô aqui luteando. Caralho, velho, tô. Tá. Ih, mané, caiu uma caixa ali pra nós, hein. Foda que sempre tem gente querendo pegar essas caixas e a gente morre quando a gente vai de burro. Ah, eu tô com 8 munição, velho. Cadê ali? Pede aqui primeiro pra mim ver. Hoje eu soltaram um monte. Eu sabia, velho. É, melhor deixar já. Ah, mano, tô pobre. Liquidação, cada uma. Tomando só. Cara, eu preciso de
arma. O cara matou nós dois aí, filha da mãe. Eita, que delícia. Pô, consegui uma arma. Eita, estão te atirando aí? Estão te atirando aí? Oh, não, tô safe. Pegando os dinheiros. Que arma ruim, vai tomar no soio, velho. Tem alguém atirando aí, hein? Atiraram onde você tava ainda, mano. Caralho, velho, que armas ruins que eu tenho aqui, mano. Acho que eu vou pra onde você tava, eu tô com medo de ficar aqui fora. Vou meter o pé daqui. Vou te buscar. Tô indo aí. Cadê você? Esse aqui. Porra. Tô aqui fora te esperando. Socorro. Pula aí. Você tá vendo a gente aí? Tô vendo se tem gente. Ah, você tá sendo caçado também, né? Aqui na frente, ó. Aí vai, me pega, me pega. Ô, Vitor, tem gente me caçando. Fugir, cara, vamos fugir. Vou lá pro meio da safe. Já estamos todos cagados, meu. Você apertou tudo, hein? Não, achei que você ia ficar tudo. Tem outro carro vindo atrás da gente. Na moral? Não, falando com o Carlinho. Bom, desci. Cadê esse? Eu já desci também. Eu vim pro lugar até aqui, não tá ruim. Ai, caralho. Ai, ai. A loja ali na frente, ó. Parou com o carro, acho que. Ó, ah. Ó, tem gente ali na frente, ó. Caralho, mano, eu só tomei um tapa do cara, velho. Ah, meu cara. Ah, meu cara, mas não. Matou, mano? Me matou já, velho. Tô te assistindo. Vai, Carlinhos. Ganha para nós. Ah, é porque. Porque você tá sendo caçado, né? Eita. Caralho.
Aí agora, como é que eu vou sair daqui? Não vai sair. Ai, ai, ai. Ah, mano. Ih, você que. Aí consegue me ver de qualquer lugar, velho. É foda, mano. Ih. Jogar de novo. Caralho, que raiva. Foi, eu vi ele, mas eu não consegui matar de primeiro não, velho. Quando eu atirei nele, eu já caí no chão. Não tive nem tempo de reagir. Cara, sempre quando vê alguém, a gente morre. Só no gulag que a gente consegue passar. Milagre, né? A gente sempre caía lá antes. Que arrombado. Vamos tentar bater nosso recorde agora, cara. Marcar aqui. Marcar. Marca ele. Ah, você marcou no mapa, né? Tá bom. Pulei. Sim, vai dar tempo de chegar lá, não é? Tempo não. Bate de cara. Ele caiu gente. Ah, você caiu ali. Já ia falar que caiu gente aqui. Caralho, caiu armado aqui, hein? Já pegou uma bolsa de blindagem. Passa na gente já. Caralho, você, né? Sempre você, velho. Esse é o líder do grupo? Pior que não, acho que é porque eu tava mais perto. Vou ir ficar perto de você. Se for pra morrer, morremos juntos.
rolê. Tem gente aí? Não, eu só pra te assustar. Quer colete, mano? Tem colete aí? Ah, se tem. Blindagem, quer dizer. Ó, por enquanto tem ninguém aqui perto não, viu? Tá vendo esse radar aqui que eu tô na mão? Aham. Cheguei pra você ver. Mostra se tem gente perto ou não. Ah, bota o. Por enquanto não tem não. Tem que subir ali em cima pra pegar a parada. Como que sobe ali? Tá lá em cima? Aham. Ixi, agora lascou, pô. Ai, cai. Ah, tem uma escada ali, velho. A gente nem viu. Escada ali na nossa cabeça. Carai. Um aqui foi pro. Mandei um pro. Pra vala aqui, mano. Se você quiser me ajudar. Tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Você tá embaixo? Tô embaixo. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Acabei de mandar esse daqui no chão aqui, ó, pra vala. Pode, pode. O Dé tá aqui. Ali, o amigo. Ah, não, é você. Quase que eu atiro de você, tá, Zé? Calma, vai, calma, sou eu, sou. Cadê? Eu. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ai, tem mais gente aqui, cara. Eu também, por isso que eu não atirei, né? Tem mais gente aqui. Tem, uai, o que eu falei. Não, mas tem outro ali também. Só um só não. Deitei um, velho. Até deitado o outro também. Só que eu pensei que era você, você não avisou. Ah. Você tá no gulag? Tô no gulag. Só tenta ficar vivo, porque pelo menos dinheiro pra mim salvar você já tem. Parece que se você perder eu já te salvo aqui. Uhum. Boa sorte, amigo. Pode. Isso é bom, hein, mano. Vai voltar onde? Ih, mano, você caiu perto dos caras aí. Fudeu. Fudeu, fudeu. Eu liguei o vante na hora. Eu consigo sair daqui. Ele tá lá em cima, será? Filho da mãe? Sai daí, ele tá por aí, mano. Vou botar com as armas. Ai, ai. Tá aqui, ó. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Entra que ele tá me finalizando. Ai, velho. Eu sou muito ruim. Ele se escondeu, velho. Eu atirei você achando que era ele, mano. Eu tô arrumando só. Eu tô com... Ah, velho. Tá de brinquedo, chute.
Caralho, então, você é foda. Ai, velho, que raiva. Eu não sei nem como que taca a pedra nisso. Os caras é ficam... o RB, ah não. Eu esqueço que eu não tava no computador. É você, você tá, agora. Você tá me assistindo? Tô. Faleceu. Ah, mano, eu tô mal zóio, mano. Eu sou muito. Hã? É muita adrenalina. Pois você jogou bem, mas você perdeu essa assim não. Cara, eu matei um, véi. Era pra ter matado o outro eu só não matei, porque eu pensei que era você, que você passou, você andou do meu lado, aí de repente você sumiu. Eu falei, ah, deve ser Vitor. Eu nem olhei pros passos. Eu fui ver, o cara me atirou. Mas tá rodando filé aí mesmo, mano? Tá, pô. Você não viu o videozinho não que eu te mandei? Videozinho não, tem o link da transmissão aí. Não deu pra ver não. Tem o link da transmissão aí, pô. Aí dá pra você até ver como que tá rodando. Ah, tá. Tá rodando normalzinho. É. Só que eu... O Zé tá começando a tomar controle de novo. Ficou um tempo pra você jogar mó ruim, né, velho? Uhum. Eu não sabia nem como é que abaixava mais. É porque você ainda não entendeu, mano, como é que funciona os negócios de missão. Depois que você entender, você vai começar a ficar mais esperto com os negócios. Porque, tipo, o negócio meu é só pegar a arma e matar, assim, tipo, tentar sobreviver. É, porque, Zé... Sua voz cortou, mano, na hora que você entrou aí o bagulhinho, tela, abriu outra tela aqui e cortou a voz. Mutou. Aí depois que você farma a lupinha, você vai pro caçada, que é as outras missões. Aí a caçada eles mostram mais ou menos onde os caras estão. Ah, tá botando. Cacau acima de mim aqui, achando que é. Ai, ai. Marca aí agora. Vamos pular lá no hospital. Tá. Perdendo. Thank you.
Pô, tem um cara aqui, mano. Ué, ali atrás de nós? Ou é você? Não sei se é você. Ih, tem um cara aqui mesmo. Tem o Du dele tá aqui, ó. Até que caiu um pouquinho mais rápido. Ele caiu, o cara caiu dentro da casa certinho, cara. Eita! Já pra. Caralho, ele já caiu me matando, mano. Que doido. Ah, nem dá, mano. A gente caiu num lugar onde caiu dois na casa da frente, mais dois na casa de trás. Aí eu mamei. Não tem lugar. Você nem cai comigo, mano. Oxi, você nem é meu amigo. Quando eu caí, você já tinha caído já. Cadê você? Você já tá no gulag, cara? Oi. Você é o que tá aqui do meu lado? Tô quem? Próximo, ele falou. Eu que sou próximo. Eu tô sou próximo. Ah, que mentira! Ah, mano, o cara arrombado fica abaixado, vai esperando a gente passar. Olha que palhaço. Ah, mano. Caralho, a gente não deu. Nossa, caiu bate... morrendo. Esse foi recorde. Caraca, a gente só morre. Tem papinho?